Oi, gente! Vídeo novo no ar! Hoje eu vim aqui compartilhar com vocês os meus produtos favoritos e baratinhos de farmácia. Todos os produtos aqui são bem baratinhos, eles são abaixo de R$ 50. Todos. E tem muito produto. Tem produto de skincare, tem maquiagem, produto de unha, enfim. Muita coisa pra compartilhar com vocês. Cabelo também. Cabelo é importante falar aqui. Tem muito produto baratinho e muito produto que vai até R$ 30. A maioria dos produtos não passam de R$ 30. Ficam aí na casa dos 20 e poucos reais. Mas, enfim, tem alguns produtinhos que são um pouquinho mais caros. Na verdade, tem um produtinho que eu estou quase roubando e passando R$ 50. Mas todos os produtos, a maioria deles vão até R$ 30. Então, bora começar. Se você gosta desse tipo de vídeo, não esquece de deixar o seu like aqui embaixo. Se inscreve aí no canal se você está chegando. Ou se você não está chegando, se você já me conhece, mas ainda não se inscreveu no canal, se inscreve aí e bora começar esse vídeo. Vamos começar então com produtos de unha. Esse produto aqui, ele já apareceu algumas vezes aqui no canal há muito tempo atrás. E ele continua sendo um dos meus produtos favoritos e o único, na verdade, que eu compro para remoção de cutículas, para hidratação da cutícula. Que é esse aqui da Granado. Ele chama creme para cutículas. Esse foi um dos poucos que eu não chequei o preço, mas eu acho que ele custa entre R$ 9, por aí. É bem baratinho, vende em todas as farmácias e ele ajuda muito na remoção das cutículas, porque ele realmente dá aquela hidratada pra depois você vir e tirar. E também não só pra fazer a unha, também pode ser que você queira hidratar suas cutículas durante o dia. Tem muita gente que tem uma cutícula muito grossa, né? Muito áspera às vezes. Isso serve como uma boa dica pra você hidratar ao longo do dia suas cutículas também. Vou falar aqui pra vocês dois esmaltes, na verdade mais sobre uma marca. É uma das minhas marcas favoritas hoje em dia de esmaltes no mercado, que é a Dylos. Eu acho que as cores são super bonitas. E o mais importante para mim, eu acho que os esmaltes duram muito. Óbvio que vai depender de esmalte para esmalte, de pigmentação, de pigmento, né, para pigmento. Mas os esmaltes da Dylos costumam durar muito tempo na minha unha. Pelo menos são assim, os que mais duram. As cores são super bonitas, eles são sempre muito antenados, assim, nas coisas que estão acontecendo no mercado. E esse aqui é um dos esmaltes que vocês mais me perguntam na vida quando eu tô usando. E eu amo usar. Que é o California Secret, da linha, né? Chama California Secret. E o nome dele é Purple Springs. E esse aqui que eu tô usando hoje, ele também é super elogiado na rua. Às vezes eu tô na rua e as pessoas perguntam qual é. E eu não gravo o nome de esmalte, tem esse problema. Mas o nome dele é Nasci Pronta. Eu compartilhei aqui com vocês num vídeo de favoritos que eu tava gostando muito desse sabonete aqui. E eu tô apaixonada por ele, assim, de verdade. Que é o sabonete da Garnier. Ele custa R$24,90, foi o preço que eu paguei nele. Óbvio que tem um preço médio aí, que varia de farmácia pra farmácia. Mas ele é maravilhoso. Sim, sério, Garnier, você está de parabéns por inventar um produtinho baratinho, de pele oleosa. Ele é um produto que deixa minha pele super sequinha. Eu não tenho sentido acne. Isso é um ponto bem importante para mim também. Tem um sabonete que impeça essa ação acneica da pele. Inclusive, eu tenho gostado muito da linha da Garnier de skincare, chama Skin Active. E eles têm uma proposta super legal, tem os preços muito bons. E eu tenho gostado muito das Sheets Masks. Eu não tenho mais aqui pra mostrar pra vocês que minha coleção, meu estoque acabou. E elas custam mais ou menos R$ 15. O efeito é maravilhoso e eu tenho gostado bastante. Então, fica a dica aí pra você que tem pele oleosa, tá na farmácia. Maravilhoso. Mais um produtinho de skincare pra falar pra vocês. Eu tenho essa máscara aqui, que chama Máscara Detox Argila Pura. Essa aqui é iluminadora, ela tem três argilas e mais carvão mineral. Essa máscara é maravilhosa. Todas essas mascarazinhas, assim, da L'Oréal são muito boas. Elas têm um efeito muito bom. E ela custa só R$ 27,90. Então, assim, eu amo. E eu amo máscara de argila. Então, essa aqui é uma das minhas favoritas de todas. Que eu amo aquela sensação, assim, da argila depois que você tira, sabe? Esse produtinho aqui, ele também é um produtinho de skincare, ele chama Cerozinc, da La Roche-Posay. Esse aqui que eu tô mostrando pra vocês, ele é abaixo de R$ 30 e abaixo de R$ 50 também. Mas ele tem 50 ml. Tem um que ele é... Eu não vou saber, eu acho que ele deve ser 180 ml, por aí, alguma coisa assim, 150 ml. Que ele custa já R$ 59 a R$ 60, o que já é um preço mais caro, mas não chega a ser um produto super caro de skincare. Tipo, tem vários produtos que são. Esse produto aqui, ele tem uma formulação super básica. Ele é basicamente formado por sulfato de zinco. E é maravilhoso pra quem tem pele oleosa, gente, sério. Eu acho que ele custa R$ 29,90 desse tamanhozinho. E ele é como se fosse uma aguinha com zinco. E
ajuda a tirar a oleosidade da pele. Então você pode aplicar na sua rotina de skincare, durante a sua rotina, sua limpeza de pele, ou você pode aplicar por cima da maquiagem, antes da maquiagem, depois que você já tá na rua e a sua maquiagem começou a ficar super oleosa. Ao invés de você aplicar um pó compacto por cima, que vai adicionar mais peso de repente na sua maquiagem, ou fazer você ficar com mais linhas na pele, mais marcando, você aplica isso aqui, leva isso aqui na bolsa e aí você tira a oleosidade da sua pele. Maravilhoso. Cílios postiços. E você quase não vai me ver falando de cílios postiços aqui, porque eu não sou uma pessoa do time de cílios postiços. Eu só uso cílios postiços realmente em ocasiões mais especiais. Mas se você me ver de cílios postiços na vida, vão ser da Nikki's New York. Esses cílios tem todas as farmácias, principalmente esse aqui. Tem um aqui que ele é mais caro, tá vendo? Eu tenho também. Eu paguei R$30,20, tá com preço aqui. Mas entra na categoria também de produtos até R$50, mas eles são mais tecnológicos. É como se ele fosse duas camadas de cílios. E esse aqui, ele já não tem essa tecnologia. Então, fica a dica aí pra vocês. Se eu tiver usando cílios postiços, é da Kiss New York, provavelmente. De produtinho de maquiagem, que na verdade não é um produtinho de maquiagem, é o item que você usa pra sua maquiagem, eu selecionei essa esponjinha da Mari Saad. A minha está uma vergonha de suja. Olha pra isso, ela era pra ser roxa. Não tá roxa, tá amarela por causa dos produtos. Eu amo, amo, amo essa esponjinha da Mari Saad. Sério, ela é a melhor esponjinha, assim, que eu já testei na vida. De ser fofinha, assim, sabe? De inchar bem com a água, de não dar aquele tapão, assim, na cara quando você tá passando, não ser dura na hora de aplicar. O preço médio dela, que eu pesquisei, é R$32,90. Maravilhosa, assim, muito melhor do que vários produtinhos, várias esponjas importadas que eu já testei. Inclusive, os pincéis da Oceane também são super bons. São baratinhos, entram aí nessa faixa entre R$30 a R$40 e poucos reais. Duram muito. Eu tenho um pincel da Oceane que, sei lá, o bichinho acabou que tá fazendo aniversário de uma década. E tá ali, firme e forte, passando meu blush na cara. Tá, vamos falar então. Ah, eu não falei desse aqui. Poderia ter entrado na categoria de skincare, de produtos baratinhos, mas tudo bem, vamos falar agora. Que eu acho que ele não é só skincare. É também. Mas é o Cicaplast Balm B5 da La Roche-Posay. Esse produtinho aqui, eu achava que ele era muito mais caro do que ele é. E quando eu vi o preço, eu me surpreendi. Ele tem 20ml e ele custa uns R$29,90. Ele é um dos melhores produtos, assim, hidratantes que eu sinto de regeneração e de hidratação. Ele tem vitamina B5, que é super, super, super boa. Justamente nesse papel de hidratação. Eu gosto muito de usar, principalmente nessa época do ano, inverno. Minha boca tá super ressecada, e aí eu uso ele normalmente antes de dormir. Tem muita gente que tem pele mais seca e gosta de aplicar ele no rosto inteiro, mas também tem muita gente que tem a pele oleosa que aplica ele em determinados pontos do rosto. Isso foi uma dica de uma amiga que me deu, que ela disse que aplique em determinados pontos do rosto, assim, que estão ressecados, e eu fiz isso. Amei, estou amando. Eu já consegui melhorar bastante, regenerar minha pele nesse quesito. Mas sei lá, 2, 3 semanas atrás eu tava com isso aqui muito ressecado. E aí eu fiquei aplicando Cicaplast nessa região. Maravilhoso. Próximo produtinho é esse aqui, que eu já mostrei pra vocês em vídeo favorito. Eu mostrei pra vocês no vídeo de cabelo. E eu amo, que é o condicionador da Dove. Ele custa... Quanto que ele custa? Eu anotei, só que eu não tô entendendo a minha própria letra, gente. Socorro. Ele custa R$21,90, né? O preço médio. Pode ser que você encontre mais barato ou mais caro. E ele é maravilhoso. Maravilhoso. Ele dura muito, muito tempo. Então, assim, é um produto realmente baratinho a curto prazo e a longo prazo. Que você vai comprar ele. Eu, por exemplo, compro ele a cada 2 meses. Ele é super concentrado. E ele tem uma capacidade de nutrir o cabelo. De deixar o cabelo bonito, macio, soltinho. Que é incrível. Tem vários níveis de nutrição. Esse aqui é o 60. Eu tô usando também o de 80 e amo. E ele é maravilhoso. Só tenho isso pra falar, Dove. Arrasou nesse produto. Ele é o melhor condicionador, assim, da vida, de verdade. E aí, eu tenho também esse aqui pra falar pra vocês. Esse aqui tá acabado, inclusive. Quero fazer um vídeo pra vocês de produtos acabados. Eu tô acabando com vários produtos nessa quarentena. Acho que eu tô usando mais do que o normal, não sei. Mas esse produto aqui, ele é o Longo dos Sonhos, da Elseve. E ele é aquele produtinho, assim, que todas as vezes que eu vou na farmácia e eu sei que tá acabando, eu recompro, sabe? Ele deixa o cabelo, assim, super fácil de desembaraçar. Deixa um cheirinho maravilhoso. E o shampoo dele também é super bom pra minha raiz, que é oleosa. E eu mesmo tempo também não resseca os fios a ponta. Então, maravilhoso! E aí, eu tenho 2 produtinhos bem de farmácia mesmo, bem de coisas assim, de cuidados higiênicos pra mostrar pra vocês, que são produtinhos que eu amo, que eu sempre recompro e estão na minha rotina
sempre. Que é essa pasta aqui. Eu acho que eu já compartilhei há muito tempo com vocês num favoritos, que foi assim, o mês que eu descobri ela e desde então eu só uso essa pasta. Ela é mais cara do que as outras pastas que tem no mercado, se você for olhar. Eu acho que, sei lá, uma pasta da Oral-B tá entre 7 e 8 reais e essa aqui tá entre 11 e 12. Mas enfim, o resultado dela é muito bom e pra mim vale super a pena investir um pouquinho mais e ter um resultado que eu gosto mais. Ela é uma pasta que deixa os dentes muito branquinhos, assim, ela tem realmente essa função branqueadora dos dentes e eu sinto que realmente funciona e eu amo. É um produto de farmácia maravilhoso. Quase não indico pasta de dentes aqui pra vocês, mas ela é minha favorita da vida, assim, de verdade. Preciso falar de um último produtinho aqui pra vocês, que é um sabonete. Eu acho que esse sabonete, ele é muito bom, porque ao mesmo tempo que eu sinto que ele tá limpando a pele, eu sinto também que ele já tá dando aquela hidratada, assim, sabe? Que é o Protex. Ele custa mais ou menos entre 8 e 9 reais. Vende em todas as farmácias também, vende de mercado, enfim. E ele é muito, muito, muito bom. Eu uso esse produto, sei lá, gente, sério, há mais de 5 ou 6 anos, direto. E todas as vezes que não é esse sabonete, eu sinto que minha pele não está tão hidratada, tão gostosinha como eu gostaria. Eu uso muito sabonete líquido no banho, eu prefiro. Eu acho que sabonete líquido dá uma hidratada melhor. Tem sempre essa polêmica de sabonete em bar, sabonete líquido, cada um prefere uma forma, mas eu gosto muito desse produto. E esse aqui é a minha fragrância favorita, que é Cream. Ele tem a embalagem assim rosinha e tem um cheiro. Dá vontade de comer o sabonete. E é isso, gente! Falei muito, mostrei muitos produtinhos aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Me conta aqui embaixo qual é o seu produtinho de farmácia favorito, que eu quero saber. E a gente se vê no próximo vídeo. Um super beijo e até lá!